seu gato tá com aquele bafo de onça e você precisa fazer a limpeza de tártaro nele, fica aqui que nesse vídeo eu vou te contar a importância de você usar o Periovete antes de fazer a limpeza de tártaro. Né, Felícia? Felícia tá aqui. Gente, eu não aguento com a cara dessa gata. Eu não aguento. Aqui, eu tô escovando o dente dela. Eu lembrei de fazer esse vídeo pra vocês, ó. Aqui. Ele tá com bafo, gente. A Fefe tá com bafo. Não tá não, gente. Felícia não tá com bafo, não. Porque ela já fez a limpeza de tártaro. Aqui no canal tem um vídeo que eu falo, que eu mostro como foi a limpeza de tártaro delas. Então, para quem vai fazer limpeza de tártaro, tá preocupado, tá com medo, não fica, porque fazendo num local bem preparado, bem equipado, com uma UTI, um repouso para o gato ficar após a anestesia, após o anestésico, é fundamental. Fica aqui nesse vídeo porque eu vou te contar o porquê o Periovete é um aliado nesse pós-cirúrgico e no pré-cirúrgico do limpeza de tártaro do seu gato. É indispensável. Quando você vai fazer a limpeza de tártaro no seu gato, quando o médico vai fazer, como eu fiz a limpeza de tártaro nas minhas gatinhas, eu usei isso daqui antes. Por quê? Ela faz, tem clorexidina, tem 20% de clorexidina e mais algumas outras substâncias. Ele é um gel. Minha unha tá horrível, gente, mas não olha minha unha não, tá? Olha só o gelzinho aqui, que eu vou mostrar o gelzinho pra vocês. Que eu usei tanto que já até acabou, olha. Ó, é um gelzinho transparente. Ele parece uma pasta de dente, tá vendo? Olha aqui. Parece uma pasta de dente. Não faz mal nenhum pro seu gato. Você vai pegar o dedinho e vai levantar a gengiva e vai esfregar assim, ó, na gengiva do seu gato, na parte que tá vermelhinha. Bom, vamos explicar então aqui. Eu já mostrei como faz antes de explicar o porquê. Quando você vai fazer a limpeza de tártaro, o médico ele faz a limpeza igual fizeram com as minhas gatas. E pode correr risco de sangrar, ter um sangramento. E isso aqui ele faz a higienização. Ele vai limpar o máximo de bactérias que tiver na boca, isso antes, tá? Você vai usar isso daqui dias antes de fazer a limpeza de tártaro no dentista. Você vai usar durante alguns dias. O veterinário vai falar para você quantos dias você vai ter que usar. As gatinhas eu usei todo dia, durante 5 dias antes da cirurgia. Todo dia eu usava nas duas. A Felícia principalmente, porque a Felícia estava bem vermelhinha, então eu tinha bastante cuidado, porque isso aqui limpa a boca, higieniza a boca, tira o máximo de bactérias que dá para tirar, porque quando o médico vai fazer a limpeza de tártaro, corre o risco de sangrar, e esse sangramento, se a boca tiver com muita bactéria, pode entrar pelo sangue do gatinho e ir para rim e coração. Então isso daqui é como se fosse uma profilaxia antes de fazer a cirurgia em si. Ela já foi lá para trás, olha. Ela, gente, a Felícia, ela é minha sombra lá. Meu Deus do céu, vocês estão vendo isso? Olha. E ela deitou bem do meu lado que eu durmo. Ela está literalmente tomando conta do meu lugar. Que sem vergonha, gente. E isso aqui é muito fácil de colocar, como eu mostrei pra vocês. Você vai pegar um pouquinho, pega um pouquinho, vai levantar a gengiva do seu gato e vai colocar em cima do vermelhinho do seu gato. Eu tô pensando em fazer aqui e mostrar pra vocês. Ela tá me olhando. Quer, filha?
Quer fazer? Quer mostrar como é que faz? Pessoal, porque se eu for mostrar, eu vou tentar fazer aqui, mostrar pra vocês como é que eu fiz. Existe também o Periovete em spray, só que ele preferiu passar pra mim o gel, e eu também preferi o gel, porque aquele de espirrar no gato, o gato se assusta, né? Então, assim, e aqui elas aceitam tão bem essa parte de escovar, parte de higienização de boca. Eu escovo, tô aqui com o dentinho dela, escovo, boto gás no dedo, enrolo, faço tudo direitinho e elas deixam. E eu preferi, achei melhor do que o spray. O Periovete, ele não é para retirar o tártaro. Quem vai fazer isso é o dentista. Isso aqui é só uma profilaxia que tem que ser feita em casa antes de levar ao veterinário para fazer a remoção do tártaro. A remoção do tártaro, quem vai fazer é o dentista. Na verdade, o Periovete, ele vai servir para retirar a carga bacteriana que tem na boca, para diminuir a quantidade de bactérias que tem na boca do gato antes dele ir lá para mesa de cirurgia. Periovete, ele é para ser usado na gengivinha vermelha para tratar. E isso, como eu falei, o veterinário recomendou para as minhas gatinhas. Então, qualquer tipo de medicamento que você vá usar em seu gatinho, no seu pet, você tem que entrar de acordo com o veterinário dele. Não use por conta própria. Qual a composição do Periovete? Tem o de gluconato de clorexidina, que serve para fazer a limpeza e a higienização, retirar o máximo de bactérias possíveis da boca do seu pet. Tem menta. Para que serve a menta? Para cuidar da halitose do seu gato, aquele fedorzinho de bafo de onça. Então, tem a menta, ele tem um gostinho de menta. Tem a camomila. A camomila, ela serve para acalmar a gengiva, porque ela fica muito vermelhinha, então ela serve para dar uma acalmada na gengiva do seu gato inflamada. Só tem substâncias que não são nocivas para o seu pet. E deixando bem claro, gente, esse gelzinho aqui, ele não vai remover o tártaro duro da boca do seu gato ou do seu cão. Não vai. Isso quem vai fazer é o veterinário. O Periovete, ele só serve para fazer a desinfecção, para limpar, higienizar a boca do seu pet antes do dia de você ir fazer a cirurgia. É só para desinfetar a boca do seu pet, desinflamar. Somente para isso. Não vai tirar o tártaro. Ficou claro? Deixa aí nos comentários se o seu pet tem tártaro, o seu gato, o seu cão, se tem tártaro, se você está pensando em ir fazer a remoção de tártaro, se você já marcou, se ele tem o bafo de onça. Se ele tem bafo de onça, você tem que ligar o alerta, porque provavelmente ele já está com tártaro na boca. E, gente, nada melhor do que, olha, escove o dente dos seus gatos, dos seus cachorros. Escovem. É uma prevenção. Escovar o dente é prevenção. Eu tenho até que comprar, olha aqui, olha. Essa aqui é a pasta de dente que eu uso. Olha a escova como é que já tá. Mas eu tenho um kit aqui de escova. Eu até cortei, olha. Eu cortei porque eu uso até a última gota, porque isso aqui é muito caro. Tá uns 120, 140 reais. Eu compro na Pets, na própria lojinha aqui do canal. A gente também dá 10% de desconto no cupom Gatos Fofos. Você pode ir lá comprar. Eu compro sempre na lojinha, mas eu uso até a última gota. Eu corto aqui, ó. Eu corto. Eu uso até o final, gente, sem vergonha de falar isso, porque isso aqui é um produto muito caro, mas dura muito.
Essa daqui tem 4 meses, porque é uma gotinha de nada, eu uso toda noite com elas, eu escovo o dente delas, enrolo o gaze e é assim, tem que higienizar a boca deles, porque o dente deles é igual ao nosso, ó. É igual ao do gato. Se o nosso a gente tem que escovar, por que o deles não? Qual a diferença de dente? Não existe. Não existe. E cria bafo. Ai, gente, olha, bafo de gato, bafo de cãozinho, fedido, bafo. É muito ruim, não é? Mas se você escovar, tiver higienização legal, não vai ficar não. Vai acabar todo bafo. Elas não têm bafo, tá? Antes de eu fazer a limpeza de tarto, estavam com bafo, as duas estavam com bafo de onça. Ai, mas agora já tem o quê? 2 anos que eu fiz? Tem 2 anos? Acho que tem 2 anos que eu fiz já. Elas estão começando a ficar amarelinho de novo. Eu tenho que ver se eu preciso fazer novamente ou não. Eu fico muito preocupada porque o tártaro ele pode ir lá pro rim, pro coração delas e pro sangue. É um problema, causar gengivite e olha, o problema fica maior do que se você não escovar, vai por mim, tá? Então deixa aí nos comentários se você vai fazer, se tá pensando em fazer, se tem medo de fazer, se teu gato tá com bafo, coloquem nos comentários o que vocês quiserem, eu respondo pra vocês rapidinho. Tenho o maior prazer do mundo em responder pra vocês qualquer tipo de dúvidas que vocês quiserem, que vocês tiverem, que eu tenho experiência nessa parte de, ó, limpar dentinho e levar pra fazer remoção de tártaro. Fica aqui no canal com a gente, um beijo e tá lá a dorminhoca. Vou mostrar pra vocês onde a Kirumi tá. Olha aqui, onde a Kirumi tá dormindo, embaixo da cama, olha. Kirumi, olha pra cá, bebê. A Kirumi foi a primeira bafil daqui de casa. Tchau, beijo.